podemos entrar e na presença dEle em oração, eleve seus pensamentos hacia Ele, olvide-se de todo e de todos, porque é o Espírito Santo lhe trago aqui, amigo, amiga, e nesta manhã, com o propósito de manifestar-se em sua alma e transformar toda a sua vida. Ele não lhe trago aqui para que você apenas escute ou ouça uma palavra mais, não. Ele lhe trago aqui para entrar em sua alma, entrar em sua vida e transformá-la por completo. Então, não permita que nada, nada lhe distraiga. Concentre-se, concentre-se, mentalizando o nome de Jesus. Vamos falar com Ele com base em sua palavra, em sua promessa, através desta canção que habla desta aliança e de sua promessa. Sé que tus ojos siempre atentos permanecen en mí. Siempre atentos permanecen en mí. Y tus oídos. Y tus oídos están sensibles para oír mi clamor. Están sensibles para oír mi clamor. Puedo hasta llorar. Puedo hasta. Mas a alegria vendrá amanhã. Mas a alegria vendrá amanhã. És Deus de cerca e não de lejos. És Deus de cerca e não de lejos. Nunca cambiaste. Nunca cambiaste. Eres fiel. Eres fiel. Deus de aliança, Deus de promessas. Deus de aliança, Deus de promessas. Deus que não és homem para mentir. Deus que não és homem para mentir. Tudo pode cambiar. Tudo pode cambiar. Tudo pode passar. Mas tua palavra. Mas tu palavra se vai cumprir. Puedo lutar sem temor. Puedo lutar sem temor. Eu sei quem luta por mim. Eu sei quem luta por mim. Seus planos não podem ser frustrados. Seus planos não podem ser frustrados. Minha esperança está. Minha esperança está em Deus que todo criou. Em Deus que todo criou. Meus olhos verão o impossível acontecer. Meus olhos verão o impossível acontecer. Acontecer. Cantem com fé. Deus de aliança. Deus de aliança. Deus de promessas, de promessa. Deus que não és homem para mentir. Deus que não és homem para mentir. Todo, todo pode passar, todo pode cambiar, mas tu palavra se vai cumprir. E és firmado em nesta palavra, és firmado em nesta promessa, por causa da aliança que temos contigo, ó Deus, através de tu Filho, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Nós outros entramos em tu presença neste momento e lo hacemos com intrepidez, com confiança, com a certeza de que tu escutas nossa voz, nossa oração, e tu sabes, ó Deus, que aqui estamos atendendo a tu chamado, aqui vinimos traídos por tu Espírito, e nós outros sabemos que
tu Espírito nos traz aqui em nesta manhã com o propósito, com a finalidade de manifestar tu poder, de manifestar tu grandeza, de manifestar tu glória, para que através de nossas vidas, de nosso testemunho, tu nome seja glorificado, tu nome seja engrandecido, e aqueles que se encontram perdidos sejam salvos, aqueles que se encontram caídos, debilitados, postrados, desanimados, sejam levantados, renovados, avivados. Então, que neste momento, ó Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, tu eres nosso Deus, inclina, Senhor, inclina tus ouídos e oiga la oração, la súplica, receba também la adoração desta persona que vino aqui nesta manhã com este propósito, el propósito de adorar-te, el propósito de glorificar-te, pero seja la súplica com respeito a los problemas, seja la adoração, mi Padre, reciba, reciba la adoração, e escute e responda la súplica desta persona enferma, oprimida, deprimida, cansada, sobrecarregada, esta persona que está tocando a esta porta como se fosse ela última, esta persona que não suporta mais, que não aguenta mais tanta vergonha, tanta humilhação, esta persona que não suporta mais viver esta vida de fracasso, viver uma vida de tristeza, de amargura, de soledade, de desprezo, de abandono, de traição, esta persona que não suporta mais, que não aguenta mais, meu Padre, ser avergonçada, ó poderoso Deus, tu não has cambiado a maneira de ser, tu sigues sendo o mesmo, o Deus que obra maravilhas, é o Deus que obra proezas. Então, receba a hora, escute a hora, la oração de tu pueblo, amigo, amiga, hable com Deus a hora, pero hable forte, não hable com timidez, não hable com medo, não, hable com fé, hable com intrepidez, hable com determinação, porque ele quer, ele lhe trajo aqui para manifestar sua glória, para manifestar seu poder e transformar toda a sua vida. Hable com ele, Senhor, tu prometiste que aquele que vem a ti de nenhum modo será echado fora, e aqui estou, Senhor, aqui estou em busca de resposta, porque eu não aceito mais viver nesta situação. Hable com Deus, amigo, hable com Deus, amigo, hable forte, hable com fé, não hable com timidez, não, lute com Deus. Nós outros estamos neste mês da luta com Deus, porque ele isso na promessa, e ele é verdadeiro, ele é fiel para cumprir com esta promessa. Sim, Senhor Deus, nós outros queremos o cumprimento de tua palavra, nós outros queremos o cumprimento de tua promessa. Tu pueblo, Senhor, tu pueblo não pode ser um pueblo fraco, foi derrotado, um pueblo fracassado, um pueblo que viva uma vida infeliz, uma vida de amargura, uma vida, meu Padre, qualquer. Não, Senhor, és tu pueblo, és o pueblo que é chamado por tu nome, e tu não eres um Deus qualquer. Por isso, tu pueblo não pode ser um pueblo qualquer, porque tu eres grande, tem que acontecer coisas grandes, Senhor, porque tu eres grande, tem que acontecer coisas grandes. Então, se manifesta tu poder agora, manifesta, penetra com tu poder agora, e neste corpo enfermo, e nela alma afligida, para livrar esta persona de todos os males, livrá-la de todas as maldições, ele é nome de Jesus. Se me humilhar delante de tu altar e sacrificar lo que me cueste mais, tu inclinarás tus oídos a mi clamor. Mas vale um dia, mas vale um dia
fala usted bem forte. Amém. Tome assento, por favor. Incline sua cabeça. Cerre os olhos. Ó Espírito Santo. Que neste momento tua obra seja realizada e nela alma desta persona. La obra de la verdadeira salvação, de la verdadeira transformação, para proporcionar a esta persona la verdadeira paz, la verdadeira alegria e la verdadeira vida. Porque la vida proporcionada por los placeres deste mundo és uma vida de engano. Todo o que vivimos neste mundo é passageiro, é momentâneo. O placer do sexo é momentâneo. O placer das bebidas, das drogas, da prostituição, o placer das riquezas, o placer de ir a uma praia, o prazer de sair de compras ou ir de compras, o prazer de um viaje a um lugar paradisíaco, tudo é momentâneo, tudo é passageiro, pero tu presença não, tu presença é eterna, tu presença produz e proporciona la verdadeira alegria. Então, Espírito Santo, habla com nós outros através de tua palavra, e que esta persona e nesta manhã tenha um encontro real com Jesus e seja livre de todo engano, da escravidão do pecado e do diabo, e pueda viver a vida que tu has planeado, viver de acordo com tus planos e propósitos. Em nome do Senhor Jesus, ore depois de mim. Espírito Santo, ilumina meu entendimento, abra meus olhos espirituais, para que eu veja, entenda e veja la obra que tu queres realizar em minha alma. Em nome de Jesus. Amém. Acompanhe em pantalla, para que seja mais rápido, esta palavra sobre o jovem rico, que disse assim, por favor. Alguém se acercou a Jesus com a seguinte pergunta: Maestro, que buena acción tenho que fazer para atender a vida eterna? Ponga atenção em los detalhes desta charla, desta conversa, deste jovem rico com o Senhor Jesus. Por que me perguntas a mim sobre lo que és bueno? Respondeu Jesus. Solo hay uno que és bueno, que és Deus. Pero, para contestar a tua pergunta, se desejas receber a vida eterna, cumpre os mandamentos. Você sabe que há na alma de todo ser humano, por mais incrédulo, por mais ateu que seja este ser humano, Há em sua alma esta pergunta:
sobre que lhe passará depois da morte. Que será de ella depois da morte? Você sabe que eu vivi de los 12 hasta los 18 anos em la vida criminal. E todas as vezes que eu veía um amigo morto, incluso meu irmão que foi morto com 5 balaços, eu quedava-me pensando: onde estará a alma dele? E eu não conhecia de Deus. Eu não conhecia nada de Deus. Pero esta era a pergunta. E você já se deu conta, você já percebeu, você já notou que sempre quando há alguém morto, principalmente em la calle, la gente para ver. E há aqueles que permanecem ao redor do corpo hasta que este corpo seja levado. Esta é a curiosidade, que em realidade não é curiosidade, é o desejo que há nela alma de ser salva. E há um mais quando um não conhece a palavra, que foi o caso deste jovem. E ele sabia que ele não estava salvo. Porque eu sei, você sabe, uno sabe se sua alma está salva ou não. Uno sabe se há recebido a vida eterna ou não. Porque quando o Espírito Santo habla de maneira mais prática sobre a vida eterna, ele disse que a vida eterna é como o reino de Deus, é paz e alegria e no Espírito Santo. E quando uno tem paz e alegria no Espírito Santo, uno não necessita, uno não vive na dependência de los placeres deste mundo. Uno não vive em la dependência, de nada. Uno não vive apegado, aferrado a nada, nem a nada. Ele disse assim: por favor, quais sobre los mandamentos? Perguntou el hombre. E Jesus lhe contestou: não cometas assassinato, não cometas adultério, não roubes, não deixe falso testemunho. Honra a tu padre e a tu madre e ama a tu prójimo como a ti mesmo. E obedecido todos esses mandamentos, respondeu el jovem, que mais devo fazer? E por que que ele tinha esta dúvida? Porque ele sabia. Não, tranquilo, graças. Ele sabia que lhe faltava algo. Ele tinha consciência. De aí a pergunta, de aí a inquietude que lhe dominava, de aí a angústia, a tristeza, de aí a depressão. Ele era deprimido. Com todo o dinheiro que ele tinha, ele era deprimido. Porque todas as pessoas que não han tenido uma experiência com o Senhor Jesus, a experiência que é denominada por el próprio Senhor Jesus como novo nascimento, todas estas pessoas são deprimidas. La depressão é a enfermidade da alma. É a alma que sabe que está perdida. É a alma que necessita, que sabe que necessita de salvação. Minha alma, sua alma, é a alma de todos, necessita, que sabe de salvação. E não há salvação em nada.
Não há salvação em nada. A salvação não está em uma denominação evangélica. A salvação não está em los rituales de la Igreja Católica ou em los rituales de qualquer religião. A salvação está em Ele, em Jesus, porque foi Ele que deu a vida por nós. Ele foi o único que não pecou. Ele foi o único que viveu em plena santidade, em plena pureza. Ele foi o único que obedeceu a todos os mandamentos. E, además de isso, Ele pagou o preço por nossos pecados. A ira de Deus encontra o pecado que teria que ser derramada sobre mim e sobre você, foi derramada sobre Ele em la cruz. E por isso que não há salvação em Guadalupe, não há salvação em San Antônio, não há salvação em nenhum santo, não há salvação em El Clodomiro, não há salvação em nada, só há salvação em El Senhor Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Não há vida fora de Ele. Não há vida fora dele. Sigue, por favor. Jesus lhe disse: se deseja ser perfeito, anda, vende todas as tuas possessões e entrega o dinheiro aos pobres, e tendrás tesouro no céu. Depois vem e sigue-me. Sigue, por favor. Ah, quedou aí. Ok, parou aí. Sigue-me. Ele seguia a regras humanas. Ele não seguia os mandamentos. Os mandamentos que ele seguia descia respeito solo, entre comillas, às pessoas. Porque o primeiro mandamento é amar a Deus sobre todo. E ele sabia, ele tinha consciência que ele não estava obedecendo a este mandamento, porque em la sequência ele disse que el joven se foi triste, contrariado por las palavras de Jesus, porque possuía muitas possessões. Ele estava possuído por suas possessões. E quantas são as pessoas que estão na igreja e que han seguido algumas regras, alguns mandamentos, pero todavia não han tomado a decisão de seguir a Jesus. Siguem possuídos por suas próprias opiniões. Siguem possuídos por seus desejos carnais. Siguem possuídos por ideias contrárias. Ideias, pensamentos, sentimentos, desejos que são contrários à luz de Deus. E uno sabe disso. Pero uno intenta, de uma maneira ou de outra, justificar-se com respeito a estas coisas que não estão de acordo com Deus. Pero não há justificativa. Mi salvação, sua salvação, depende de estar seguindo a Jesus. E para que uno pueda realmente estar seguindo a Jesus, uno não pode estar apegado a nada. Uno não pode ter seu coração em nada, nem em nada. Uno não pode estar possuído por nenhum sentimento que esteja em cima do sentimento em Ele, em El Senhor Jesus. Me explico? Compreende? Sim ou não? E há pessoas que estão na igreja e todavia estão possuídas por um sentimento, uma ânsia de vingança, ânsia de poder, ânsia de fama, ânsia de riqueza, ânsia de dinheiro, ânsia de ter várias mulheres, de sair com várias mulheres, ânsia de adultério, de estar em uma relação de adultério. Você se apaixonou, há pessoas apaixonadas,
E esta paixão és maligna, toda paixão és maligna. Você pode ver que quando uno está apaixonado por alguém, uno queda ciego de paixão. Por el espírito de paixão. Ele disse assim, Isaías, para terminar, 29:13, assim que o Senhor disse, este povo disse que me pertence, me honra com quê? Pelo seu coração está aqui. E a adoração que me dirige não é mais que regras o quê? Aprendidas de quê? Regras humanas. E quando você vive, quando sua fé está apoiada em regras humanas, quando passa algo humano, você desanima, você se escandaliza, porque você só vive nesta dimensão humana, você só vive em lo humano, e lo humano cansa, cansa. Sabe, por exemplo, falando sobre casamento, sabe o que significa viver com a mesma pessoa? Supongamos que ele seja minha esposa. Minha esposa não é feia assim como ele. Pero supongamos. Sabe o que significa viver há mais de 30 anos? Mais de 30 anos, todos os dias, os mesmos olhos, a mesma nariz, a mesma boca, pero antes era mais jovem, agora já tem a ruga, as coisas já estão decaindo. Antes ele não tinha. Antes, ele não era gordo assim. Imagine-se a senhora Marisa, esposa dele, quando o conheceu, era guapo. Delgado? Delgado? Delgado, tinha cabelo. Ela dormiu cabeludo? Cabeludo, cabeludo. Dormiu, como se disse um homem que tem pelo largo? Cabeludo. Cabeludo? Ela dormiu com cabeludo, acordou com... Pelão. Pelão? Pelão. Pero sigue lhe amando. Quanto tempo? 18 anos. Todavia é temprano, vamos ver se vai durar mais. Pero quando uno está seguindo a Jesus... é para toda a vida, hasta que a morte los separe, unas fiel. Amém. E esta é a pergunta: será que você está seguindo a Jesus? Será que você está seguindo a Jesus? Porque quando uno toma esta decisão de seguir a Jesus, o Espírito Santo lhe dá poder, o Espírito Santo lhe dá força. É o Espírito Santo lhe dá ganas, é o Espírito Santo lhe dá disposição. Eu ia à igreja quando tinha 19 anos e eu não conseguia ter um encontro com Jesus, porque eu ia à igreja, pelo salia da igreja, seguia com as mesmas amistades, com as mesmas amistades, hasta que um domingo por la manhã como este, eu escutei a palavra de Coríntios que disse que as malas amistades corrompem as buenas costumbres e principalmente a fé. E eu tomei a decisão, eu vou abandonar estas amistades. Pero como eu vou conseguir? Porque abandonando as amistades eu quedaria solo. E como? E o Espírito Santo me disse: tome a acção, tome a atitude e derra o resto comigo. E eu entreguei-me vida, toda a minha vida.
E naquele dia, naquele domingo, eu tive uma experiência com o Senhor Jesus. Eu conheci o amor de minha alma. Eu conheci o amado de minha alma. Eu conheci a meu Salvador. Eu conheci a meu Senhor, a meu Deus. E nada, nada, nada me aparta da presença dele. Venga lo que venga, aconteça lo que aconteça. Não há nenhuma proposta, nenhuma proposta que pueda apartar-me da presença dele. Pode vir a mulher mais bonita. E já vindo, já em Brasil, incluso atriz, apresentadora de televisão, conhecidas, que me queriam. Pero eu não las quise. Eu não las quise. Porque eu tenho um amor mais grande que é o Senhor Jesus. Não vale a pena ter momentos de placer e pôr em risco a eternidade e no inferno. Não vale a pena nada neste mundo. Não há proposta deste mundo que valga a pena. Nada. Eu hei visto pessoas que estavam na presença de Deus e que, por um motivo ou por outro, saíram da presença de Deus. Eu hei visto estas pessoas perturbadas. Perturbadas. Porque quando uno sai da presença de Deus, Satanás entra para atormentá-lo. E não há nada melhor, não há nada mais glorioso que uno ter comunhão com o Espírito Santo e desfrutar dela paz, de uma consciência límpia. Amém? Consciência límpia. Saber que a qualquer momento uno terá que enfrentar a morte. A qualquer momento você vai enfrentar a morte. A qualquer momento você vai passar por el portal de la muerte. E solo, sua mamã, seu papá, seu marido, sua esposa, nada poderá ir com você. Você vai passar solo. Pero se você, quando entra por la puerta de la muerte, entra em la presença de Deus, você será recebido por los ángeles. E eles vão levar sua alma à presença de Deus. Pero como você pode entrar em la presença de Deus estando em pecado, estando vivendo no pecado, em la mentira, em la prostituição, em apegado, aferrado a coisas, não querendo desporrar-se de lo que tem, estando possuído? Este muchacho estava possuído por suas possessões. Possuído por suas possessões. E esta é a pergunta: que lhe ha possuído? Sua mente ha estado possuída por quais pensamentos? Ponga-se de pé, por favor. Sua mente ha estado possuída por quais pensamentos? Seu coração ha estado possuído por quais sentimentos? Por quais sentimentos? Sua alma está possuída por qual espírito? Por el espírito de Deus ou por el espírito del diablo? Sua conduta moral e principalmente seu comportamento espiritual mostra, revela por quem sua alma ha estado possuída. Quando a alma está possuída por el Espírito Santo, uno tem paz. Quando uno tem sua mente possuída por el Espírito Santo,
Uno vive a meditar na palavra de Deus, porque uno quer, porque quer conhecer mais de Deus. Quando uno tem sua alma possuída por el Espírito Santo, uno prioriza a vontade de Deus para sua vida. E quanto mais uno pode venir à la igreja, mais uno vem. Uno dá menos para si, mais para Deus. E eu determinei, desde quando eu tive me encontro com Jesus, eu determinei, de los 7 dias da semana, eu vou ir à la igreja 4 vezes, eu vou dar mais para Deus e menos para mim. Domingo por lá, domingo, eu ia à la igreja por la manhã e volvia a las 6 da tarde, porque eu queria mais de Deus e sigo querendo mais de Deus. E sigo buscando mais de Deus. Todos os dias eu desperto às 4:30, às 5 da manhã, para ter tempo de buscar a Deus, para ter tempo de orar mais, de ler mais a Bíblia, meditar mais na palavra de Deus, para passar, por lo menos, nas primeiras 2 horas do dia com Ele, ter momentos com Ele. Poder escutar a voz de Ele, poder estrechar minha relação com Ele, para poder permanecer firme ante as pruebas, as tentações, as persecuções, as tribulações, porque eu sei que o que me espera é tribulação, eu sei que o que me espera é escândalo, eu vou haver escândalo. Já conheci vários obispos que hoje não são mais saídos da igreja, se foram, caíram em pecado, de orgulho, de adultério, de prostituição e tantos outros pecados. Obispos que eram meus líderes, que já aprendi a seguir e a servir a Jesus com eles, mas eu não estava seguindo a eles. Eu estava seguindo a Ele. Então, se eu sei, porque está escrito, que o que me espera são tribulações. São tribulações. Eu sei que daqui a pouco vendrá uma outra tribulação, vendrá problemas. Pelo que venga. Que venga. Porque eu estou seguro que eu vou vencer a cada um deles. E vou permanecer firme na presença de meu Deus. Amém. Porque eu estou seguindo. E porque eu tomei esta decisão de segui-lo, Ele me deu seu Santo Espírito. Amém. Cerre os olhos, por favor. Você que reconhece, amigo, amiga, que se encontra distante em la igreja, você está em la igreja, pero distante de Jesus. Você sabe que, aun estando em la igreja, você se encontra apartado de Ele, possuído. Você sigue possuído por outras opiniões, por outros motivos, por outras razões. Você sigue possuído por outros desejos e apartado, com a alma vazia do Espírito Santo. E você quer ser possuído por ele, Espírito Santo. E você quer tomar esta decisão de entregar-se ao Senhor Jesus para segui-lo, para servi-lo, para priorizar sua vontade em sua vida. Você quer entregar-se. Você é uma pessoa que tem medo da morte. A você não lhe gusta pensar, nem tampouco escutar sobre esta palavra morte.
é porque sua alma não está salva. E você quer ser salvo. Você que não tem certeza de sua salvação eterna, venha adelante. Você que se encontra caído, você que se encontra apartado de Deus, venha adelante. Você que se encontra em pecado, você sabe que está vivendo no pecado, e você quer abandonar esta vida de pecado, acerque-se ao altar. Não se preocupe com a gente. Sua salvação é individual. Não importa o que a gente pense. O que importa é que sua alma esteja salva. E para que sua alma esteja salva, você necessita sacrificar. Sacrificar este orgulho de lo que a gente vai pensar de você. Não importa. Não importa o que a gente pense. O que importa é o que Deus pense. Então, venha adelante. Você que sabe que necessita de reconciliação. Você estava bem. Você venia bem na presença de Deus. E algo lhe passou, vindo na prova, uma tentação, uma persecução, a pandemia, e você acabou apartando-se da igreja e do Senhor Jesus. Pero ele não desistiu de você. Ele lhe buscou, ele trajo aqui nesta manhã para poder entrar em sua alma. Vem Espírito Santo. Vem com a vida eterna, Senhor. Derrama de tua vida, Senhor Jesus, através da persona do Espírito Santo e na alma desta persona, para que ela seja livre da culpa, da acusação, da condena. E consequentemente seja livre de los traumas, de los complejos, de la depressão, desta tristeza que lhe ha consumido el alma. Ella já intentado de todo para ser livre desta tristeza, desta amargura, e não consigue para nada. Pero vem Espírito Santo agora. Revela ao Senhor Jesus. Derrama, Espírito Santo, del amor de Deus sobre este coração, como está escrito em tua palavra. Derrama de tua graça, Senhor Jesus. E vem com tua comunhão, ó Espírito Santo. Entra agora, dando a esta persona um novo coração, um novo espírito, uma nova mente. Vem, Senhor, e derrama de tua vida agora. Dá-me de tua vida, Senhor. Dá-me de tua salvação, aleluia. Dá-me de tu poder, meu Padre. Poder para seguir-te. Poder para servir-te. Poder para vencer a mim mesmo, para vencer este mundo, para rechaçar os pensamentos de Satanás e de seus demônios, para rechaçar as propostas deste mundo. Vem Espírito Santo agora, hable com ele, amigo, amiga, confesse seus pecados, tome a decisão de abandoná-los e receba. E mientras você esteja confessando seus pecados, você vai receber o dom do arrependimento. Aleluia. Receba agora o dom do arrependimento.
e seja livre deste pecado, seja livre deste pecado particular, seja livre agora, seja livre desta possessão, seja livre desta possessão maligna, seja livre agora de lo que és maligno, de la esclavitude del pecado e del diablo. Receba a vida eterna na hora. Tu has sido destinado, sua alma ha sido destinada para viver toda a eternidade na presença de Deus. Aleluia. Tua alma ha sido destinada, destinada. Tu estás aqui porque o Espírito Santo lhe trajo para poder salvar a sua alma. E mientras você vive neste mundo, sua vida seja a própria bendição. E para isso, receba agora o Espírito Santo. E você que já o recebeu, seja lleno do Espírito Santo. Adore-lo agora, aleluia. Glorifique-lo agora. Derrame sua alma em la presença de Ele. Rasgue seu coração e diga-lhe o quanto você necessita, o quanto sua alma tem sede de Ele. Oh, aleluia, Senhor. Responda a nossa oração, que haja salvação em este lugar, que haja salvação em esta casa, que aqueles que se encontram perdidos sejam salvos, aqueles que se encontram mortos em seus delitos e pecados recebam vida, aqueles que se encontram apartados sejam reconciliados. Se há algum erro pródigo aqui, Senhor, haga o que tu palavra mostra, abraça-lo a hora, Senhor, abraça-lo a hora, saca a roupa contaminada por ele pecado, saca a hora e vista esta persona de roupas novas, Senhor, ponga sandálias em seus pés, aliança em seu dedo, sim, um anilho de reconciliação em seu dedo, meu Padre, e vem com tua plenitude, porque nós outros confessamos com nossos lábios que tu eres nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Confesse, amigo, amiga, confesse com seus lábios que Ele é seu Senhor, que Ele é seu Salvador. Declare com seus lábios e entregue seu coração a Ele, entregue sua alma a Ele, e receba a salvação, receba o dom da vida eterna, aleluia. E ademais de isso, seja bautizado agora com o Espírito Santo, seja revestido de poder, seja revestido de toda a armadura de Deus, para poder permanecer firme ante as lutas, as pruebas, as tribulações, as persecuções, os escândalos, sim, as tribulações, seja fortalecido. Você que está passando por uma tribulação em seu hogar, em sua casa, em seu matrimônio, você que está passando por el deserto, você está vivendo dias difíceis, você está vivendo dias de grandes lutas, grandes conflitos, receba el renovo agora, receba el refrigério del Espírito Santo, aleluia, receba la fortaleza. Você vai cruzar este deserto, você vai passar por las águas. Está escrito que a um que passemos por las águas, nós outros não seremos ahogados, ainda que passemos por el fuego, não seremos queimados. Então, receba esta fortaleza agora. Quizás você se encontra espiritualmente hablando em la cueva de los leones, quizás você se encontra espiritualmente hablando em el horno de fuego, pero aí a hora é o libramento, aleluia. Deus envia seus ángeles e a seu espírito para librá-lo, amigo. Este fuego não te vai queimar, esta água não te vai ahogar, este rio não te vai ahogar. Receba a hora, levanta-te
até a hora, ele toma por las manos, ele te toma por las manos e te dá fortaleza. Reciba o gozo do Espírito Santo, reciba a certeza da vitória, reciba a paz. Respire profundo e receba em suas narinas espirituais o sopro do Espírito Santo. Ah, Padre meu, receba a paz do Espírito Santo, a paz que sobrepassa todo entendimento. Receba, receba a alegria da salvação, que és mais profunda que qualquer tristeza. Quizá você ha chegado aqui nesta manhã triste, triste, entristecida, amiga, entristecido, amigo, pero receba a alegria do Espírito Santo, receba o gozo eterno, aleluia, aleluia. Seja livre de seu passado, seja livre da preocupação com seu futuro, e receba força e poder para viver o presente, aleluia. E este é o momento que você deve, em la presença de Deus, liberar perdão. Libera perdão para as pessoas que lhe querem mal, que lhe han ofendido, que lhe han despreciado, lhe han maltratado, lhe han perjudicado. Libera perdão para esta pessoa ou para estas pessoas. Diga os nomes de elas e libera perdão. Diga: eu perdono a fulano, eu perdono a esta persona. Libera perdão, declare perdão agora, libera perdão para seu papá, para sua mamã, para seu marido, para sua esposa, para seu neto, para seu abuelo, para seu hermano. Se seu hermano está aqui, sua irmã, seu padre, sua madre, voltei-se agora para sua madre, para seu marido, para sua esposa, e diga-lhe: perdona, papá, perdona-me, mamã, perdona-me, meu amor, perdona-me, meu esposo. Pida perdão ao seu esposo, declare perdão, libere perdão, e diga-lhe: tu estás perdonado, hijo mio, tu estás perdonada, hija minha, porque és o que o Senhor Jesus hace agora com você. Seja perdonado agora. Aleluia. Vocês que estão aqui adelante, vocês estão perdonados. Seus pecados han sido limpiados, han sido lavados em la sangre gloriosa, poderosa, que foi derramada em el Calvário. Aleluia. Aleluia.